गम गणपतये नमः। सुमुखश्च एकदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः लम्बोदराष्टविकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतुर्गणाध्यक्षो बालचन्द्रो गजाननः वक्रतुण्डशूर्पकर्णो हेरम्बस्कन्दपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पठेत् शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा सङ्ग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायते। ॐ नमस्ते। Muito bem. Chegamos agora à nossa sessão sobre Brihaspati Devata, Nakshatra de Pushya ou Tisha, o senhor do poder brahmânico, vamos colocar dessa forma. Então, é importante caracterizar que existem dois Brihaspatis bem diferentes: o Brihaspati Védico e o Brihaspati Purânico. O que a gente conhece na média é o Purânico. Mas vamos colocar aqui, né? Eu estava falando antes, na nossa primeira parte, da figura do Saruman, que em Devanagari, em sânscrito, provavelmente seria Saruman, enquanto aquele que tem a capacidade de, através da fala, não só comandar os exércitos, não só empolgar os exércitos, não só mobilizar os exércitos, mas a própria fala ser uma arma. Ok? Então, a caracterização do Brihaspati Védico, ele vai ter esse lugar onde o som, ele acaba sendo uma força, uma arma de guerra. Uma arma de guerra em favor de uma restituição da ordem brahmínica e, do ponto de vista da cultura védica, da ordem cósmica. Então, esse lugar de guerreiro, vamos colocar assim, a gente poderia dizer que tá lá do que a gente conversou, né? Sei lá, 9, 10 mil anos atrás, aonde a sociedade ela era liderada por seres que tinham essa voz de comando, essa voz de poder, e esse poder ele conseguia fazer com que as pessoas mantivessem um estilo de vida sático, mantivesse um estilo de vida a favor da reunião entre o céu e a terra. O que hoje em dia a gente chama de yoga é um estado de saúde mental, saúde psicológica ou até saúde física também. Mas não é uma saúde ontológica. Não é uma saúde do planeta. O Brihaspati Védico, ele está, digamos assim, muito mais voltado ou devotado a que Gaia, a que a Terra esteja suficientemente ou vibracionalmente saudável. E como que você faz isso? Do ponto de vista da cultura védica, você faz isso com vibração, através de rituais, de yagnas, etc., acho que depois isso vai ser traduzido como sacrifício. Ok? Então, o conceito de Brihaspati, ele vai ser traduzido para o período purânico enquanto um sacerdote. Mas, da mesma forma como o Saruman no Senhor dos Anéis, pelo menos enquanto ele ainda está, digamos assim, a favor do bem, ele é um mago que a voz dele
Em algum grau é um feitiço, em algum grau é um estrondo. Essa noção estrondônica do Brihaspati, ele vai se perder no período purânico. Ele vai se tornar uma pessoa que sabe Arthashastra, que ele sabe como ser um conselheiro de um rei que vai ser um kshatriya. Mas essa versão que a cultura, vamos chamar aqui já hindu, coloca onde os brahmins eles não são os regentes diretos da sociedade, sim os comandantes indiretos, isso já é um lugar pós-védico. No mundo védico, os kshatriyas eles só eram mobilizados para guerras, e essas guerras eram muito mais contra assim, elementos metafísicos do que contra elementos físicos per se. A guerra no sentido que a gente tem do tipo um exército lutando contra outro, é uma guerra que dentro desse período védico não tinha muita necessidade de ser, porque não tinha tanta assim, disputa territorial, etc. Era uma coisa mais no nível, vamos chamar de metafísico. Ok? Então, o primeiro padá dessa nakshatra, ela vai estar associado ao poder de jogar trovões, de jogar... aqui eles têm um treco que eles chamam de paredão, que é uma... não é nem um carro, é uma carroça com que monta uma parede de caixa de som. E aí quando aquele treco liga, tipo, até teu osso vibra. Você pode tampar o ouvido que você quiser, que você, o som vai bater no teu osso, sabe? Quando você vai num show, num mega rockstar. Então, assim, esse grau de som que chacoalha o teu osso e que você treme nas bases, porque aquilo na nossa, né, no mundo natural seria aquele trovão que você, cacete, vou morrer. Esse tipo de pressão sonora, esse tipo de amedrontamento também faz parte desse Brihaspati védico, ok? Que é um Brihaspati que ainda não é um cara necessariamente entoando mantras e fazendo um negócio na frente do fogo. Ele é mais como um poderoso mago, encantador também, e por isso que a figura do Saruman é uma figura bem boa para comunicar isso, do ponto de vista imagético contemporâneo, ok? Bom, esse lugar vai ter ainda uma inspiração, uma organização que não vai ser só o Brihaspati que vai atuar. Vai ter um outro treco chamado Rukvans. Rukvans são como se fosse os back vocals. Sabe quando tem Cazuza e o Barão Vermelho? Tem tipo o cantor principal, mas tem também o que era antes, que de abelhas, as abóboras, não sei o quê. É quando a banda, ela não é só a banda, ela tem tipo o principal e sua banda. Ok? Esses Rukbans, eles seriam os reverberadores dessa potência. E aqui um dos nomes que vai ser dado para, no caso, para Brihaspati é Ganapati, que vocês conhecem mais como sendo um dos nomes de Ganesha. Ok? Observa que a palavra nome em sânscrito não é uma tradução adequada para o conceito, seria melhor que a gente chamasse isso de títulos ou de epítetos. Ok? Por exemplo, a palavra Shiva, no período védico, ela não era o nome de uma deidade per se, ela era um epíteto, ela era uma qualidade. Todos os nomes em sânscrito são qualidades que são intituladas a alguém. Ok? Então, uma das características do Brihaspati enquanto esse padaum é ter uma tropa. Essa palavra é adequada, é uma tropa de
tambores, vamos colocar assim, sabe? Tipo, tem um cara que faz, não sei se vocês já viram isso, mas na minha cultura carioca de ser, tem um treco que ficou bastante famoso chamado monobloco. E aí eu acho que vale a pena, porque, tipo, tem a ver com esse aspecto sonoro. Aí tinha um cara que era digamos assim, o criador do monobloco, e ele ia com um tamborinho ou qualquer coisa que seja, e fazia a marcação, tatara, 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 tatara. Aí vinha depois os rukvans com uma quantidade bem grande de instrumento, fazendo tatara, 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 tatara. Aí depois ele fazia tatatara, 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 tatatara. Aí vinha tatatara, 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 tatatara. Entendeu? Tipo, é um cara que dá o tom e depois vem a bateria atrás ressoando aquilo dali, fazendo com que aquilo ganhasse projeção. Mas essa bateria, ela estava sendo liderada por um menestrel, que no caso é o Brihaspati, ok? Então, por exemplo, a cultura Vaishnava, que é uma cultura onde esse aspecto é bem proeminente. Quando eles cantam Kirtan, tem uma pessoa que canta e depois um bando que canta. Se esse bando vai ser dois, ou se esse bando vai ser um, ou se esse bando vai ser um milhão, é sempre essa seguinte definição. Tem um cantando e depois todo o outro batalhão. Ok? E esse tipo de pulso, ele faz uma ressonância, uma alquimia, que é uma alquimia de transformação, onde você tem que ficar escutando o que a pessoa está liderando e procurando repetir de uma forma bem precisa, e isso é por si só um processo de cura, isso por si só é um processo de transformação de consciência, isso por si só é um processo de PNL, fazer uma reestruturação do teu sistema nervoso, ok? Então isso foi basicamente a qualificação do Brihaspati Védico. Agora a gente vai passar um pouco para o Brihaspati Purânico. Vamos lá. Bom, aqui eu já pulei para o 7.5 desse capítulo de propósito, depois eu volto. E o Brihaspati Purânico, ele é o... Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê. Om Sharanam Ganesha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha.